Mulți. Another leap. Já vês, veja lá. Aquela já comeu. Algumas vêm duas vezes, né? Eu já sei, conhece-as todas. Algumas Margarida, é a Margarida. Há ali uma espinha que também, veja lá. Vai até ali ao pé e depois. Santa Maria. Ei, e ainda mais inédito. Vai, é mesmo bom. Aí, vai, vai, vai. Ei. Fantástico. Está tudo impossível.